E aí, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Acorda o bezerro e a vaquinha. E já cocoricou, dona galinha. Levanta. E aí, minha gente, bom dia. Como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Espero que por aí vocês também estejam. Simbora, né, para mais um episódio do Valflix. Espero que vocês gostem. Vou mostrar aí um pouquinho da nossa rotina de hoje. Quinta-feira, agora são 9h25 da manhã. Já estou por aqui com o José, porque ele estava passeando de carrinho. Né, mamãe? Diga sim, titias. Já comeu a frutinha do dia. Tá bem, graças a Deus. Dormiu a noite toda. Amém, né? Então vamos. Que Deus abençoe nesse dia. Seja um dia muito produtivo e bora cuidar, porque nós nasceu foi bonito, não foi rico, né? Então vamos que vamos. E eu já estou por aqui nos preparativos de fazer o transplante das mudas das minhas plantas que estão precisando. Eu mostrei para vocês em um vlog bem atrás, eu acho que já faz mais ou menos um mês, que eu tava com algumas plantinhas, né, para fazer aí o transplante da muda. Inclusive, uma delas era essa aqui que tava de molho na água. E ela já enraizou bastante mesmo. Olha o tanto que ela já enraizou. Olha isso, minha gente. Tava de molho na água e já tava ficando feinha, porque já tava passando da hora de mudar, né? De plantar ela no vaso. Eu vou estar fazendo isso hoje. Já separei outras ali que eu vou estar colocando também em outros vasos. Em um vaso desse aqui, olha. Eu vou fazer um plantio de cebolinha. Então vamos começar com alguns plantios por aqui agora, né? Já separei aqui a terra, ó, vou usar essa terra aqui. E aí essa terra, gente, eu coloquei esterco de vaca, cinza, das coisas que a gente queima aqui no sítio, né? A gente faz aquela limpeza geral, queima tudo. E aí com a cinza e com aquela terra que fica, eu aproveito para colocar nas minhas plantas. Então aqui eu misturei essa terra, onde a gente queima as coisas, e também esterco de vaca. Aí misturei bem e agora eu vou colocar nos vasos. Nesse vaso aqui, eu vou plantar esse cacto. Olha só que lindo que ele é. Aí eu vou plantar nesse vaso aqui. E esse aqui, eu vou estar plantando nesse aqui, olha. Por enquanto, né? Eu preciso comprar uns vasinhos mais, sabe? Pra plantar minhas plantinhas, olha. Mas por enquanto eu vou plantar aqui. Depois eu faço o transplante da muda para um vaso maior. E aí, eu vou plantar esses outros aqui também ali. Vamos colocar aqui a mão na massa, né? Porque a hora passa muito rápido. E assim, a maioria das minhas plantas estão precisando fazer o transplante. Só que o tempo é muito pouco, né? Muito pouco mesmo, sabe? Eu faço os planos e aí chega no dia, não dá tempo não. E agora que José tá na introdução alimentar, aí é que o tempo fica corrido, né? Porque ele leva muito mais tempo. Tanto pra oferecer as comidinhas pra ele, como também pra preparar, sabe? Mas é assim mesmo, né? Tudo é fases. E são fases que passam muito rápido e a gente tem que aproveitar. Então agora eu vou colocar aqui a mão na massa. Ele tá aqui do meu ladinho, olha. Bem pleno, né, mamãe? Ganhei que agora com carrinho facilita. Eu posso ficar do lado da minha mamãe. Do ladinho da minha mamãe.
Terminei agora de fazer ali o transplante das mudas para os vasos. Vou mostrar para vocês como que ficou, mas eu queria mostrar essa belezura aqui primeiro, olha. José dormiu aqui no carrinho, do lado da mamãe. Enquanto mamãe trabalha, ele dorme. Ô, vida boa, né? E aí eu reclinei aqui para ficar mais confortável. E tá aqui, aproveitando que tá aqui debaixo da sombra, né, do pé de manga. Ó, bem pleno. Dá trabalho, mas o resultado final vale muito a pena. Consegui mudar todas que eu queria mudar hoje. Aí nesse vaso aqui, eu coloquei esse cacto. E olha como ficou lindo, né? Lindíssimo. Ele tava no chão. E aí eu resolvi colocar ele no vaso, porque eu achei que no vaso ficou muito mais bonito. Olha que lindo. Aí aqui eu plantei essa outra plantinha aqui, que eu esqueci o nome, eu não sei se é Aranto. Parece que é Aranto o nome dela. Aí coloquei aqui. Aqui eu plantei algumas mudinhas de cebolinha. Aí aqui eu plantei aquela que é aquela que dá flor amarela, que eu mostrei pra vocês. Eu vou deixar aqui por enquanto, tá? Pra ela se recuperar, ó, porque ela tá bem judiadinha, tá vendo? Porque passou da hora já de ter colocado ela na terra. Ela tava só na água. Aí eu vou deixar ela nesse vasinho aqui improvisado, porque eu vou utilizando tudo, sabe? É, vasilhinhas, recipientes, de qualquer coisa eu vou usando. E aí eu vou deixar aqui por enquanto, até ela enraizar bem, conseguir pegar os nutrientes da terra. E aí quando ela se recuperar, eu vou comprar um vaso, tipo um vaso assim, sabe? Desse aqui, pra colocar ela, né? Pra ficar mais bonita, sabe? Mas é isso. E aqui eu coloquei essa outra aqui, que eu não sei como é o nome dessa, não. É assim, gente, eu tenho algumas plantas aqui, mas eu nunca sei o nome. Faz parte, né? Depois eu mostro pra vocês, que essa daqui ela coloca uma flor branca. Eu esqueci o nome dela. Aí agora eu vou jogar um alguinho aqui em cima, porque sempre quando eu mexo nas plantinhas, sabe? Faço ou planto, ou faço o transplante das mudas, no final de tudo, eu sempre jogo uma aguinha, que é pra elas não sofrerem muito com a mudança, né? E manter a terra bem úmida. E tá aí, meu povo. Por hoje, trabalho com as plantinhas concluídos com sucesso. E é como dizem, né? A gente precisa abrir mão de uma coisa para fazer outra. Dona de casa, então, nem se fala. Geralmente, eu faço a manutenção da casa todos os dias, tanto de manhã quanto à tarde. Eu limpo a casa duas vezes ao dia, né? De manhã, passo a vassoura na casa, tiro o pó dos móveis, passo o pano. E, às vezes, à tarde, eu só passo a vassoura, sabe? Às vezes, eu passo um paninho nos móveis também, quando eu vejo que tem alguma poeirinha, lavo a louça do almoço, essas coisas assim. Mas hoje eu optei por não limpar a casa agora na parte da manhã. Vim aqui ajeitar essas plantinhas que eu tinha para ajeitar hoje. Quando for à tarde, eu vou fazer aquela manutenção básica, né? Que eu vou passar vassoura, tirar o pó dos móveis, passar pano, deixar tudo limpinho. Aí quando for amanhã, eu faço uma limpeza mais detalhada. Eu sempre tento manter a casa em ordem, com as coisas no devido lugar e sempre fazendo manutenção todos os dias, porque para mim fica mais fácil, né? Eu consigo manter ela organizada. Nem sempre ela tá limpa, mas tá organizada, sabe? E assim a gente vai indo, né? Porque sempre tem alguém falando assim, nossa, Val, como é que você dá conta de tudo? E eu sempre falo, não dou conta de tudo. Sempre fica alguma coisa para fazer. Mas é assim mesmo. E por hoje é isso aqui. Aí agora eu vou entrar para dentro. Vou preparar o banho de José, porque já já ele acorda. E aí vai querer banho. E vou dar início também aos preparativos do almoço. Então vamos que vamos, porque é luta atrás de batalha. Mas no final dá sempre certo. Já estou aqui nos preparativos do almoço, já finalizando o macarrão. Já coloquei o arroz para cozinhar também, já tá pronto.
e coloquei feijão no fogo. Ou seja, modo dona de casa ativado com sucesso. Aí tô aqui agora finalizando aqui o macarrão. E esse macarrão, gente, eu faço bem simples, sabe? É, tem dias que eu capricho mais, tem dias que não. E assim vai indo, né? Esse aqui mesmo eu coloquei metade de uma cebola branca para refogar na manteiga. Aí coloquei molho de tomate. E aí esperei refogar bem. Depois coloquei só um pouquinho de cominho. E aí quando tava bem grossinho o molho, eu coloquei o macarrão já cozinhado. E eu sempre cozinho o macarrão já na água com sal. E aí fica assim, ó. Delícia. Macarrãozinho pronto. Vou só finalizar colocando um coentrinho aqui por cima. E tá aí, eu amo macarrão. Aí tem dias que eu faço assim, um mais caprichado. Outros dias na correria, a gente faz o mais simples. Mas pelo menos uma vez na semana tem que ter um macarrãozinho, né? Ó, que delícia. Aí aqui tá o feijão. Já cozinhando aqui, já pegou pressão. Aqui tá arroz refogadinho no alho. Olha que maravilha. E aqui, carne. Essa carne aqui, gente, eu cozinhei ela ontem à noite. Aí agora eu coloquei umas batatinhas, né? Uns pedaços de batatinhas pra cozinhar. E aí tá aqui, ó. Que delícia. A carne já tá cozinhada, né? Mas aí eu só adicionei batatinha, que eu não tinha colocado ontem à noite. Porque como tinha batata doce, cuscuz e a carne, eu não coloquei a batatinha. Aí como sobrou um pouquinho de carne, eu já adianto, né, incremento agora pro almoço. E aqui em casa é desse jeito. O que sobra no almoço nós comemos na janta, o que sobra na janta a gente come no café da manhã e assim vai indo, sabe? Ó, maravilha. Carninha pronta, feijão, arroz, macarrão. Vou fazer uma saladinha agora. E o almocinho de José tá pronto. Esse é o almoço de hoje. Feijãozinho com carne moída. E coloquei alguns grãos também. Amassei bem. E hoje eu coloquei mais o caldinho. Arrozinho amassadinho, porque aí eu posso estar molhando o arroz aqui no caldinho de feijão, né? E purê de batatinha. E aí, como vocês me falaram nos comentários, eu usei um pouquinho do caldo do feijão pra amassar a batatinha e deixar ela bem molinha, sabe? Porque aí diz que facilita mais, né? E amassei tudo com garfo, tá? Então tá tudo texturizado, molinho. E agora vamos oferecer pra ver se ele vai querer. Por aqui temos um menino que acabou de almoçar. Olha a felicidade dele, que tá comendo comidinha, mamãe. Não foi, José? E aí o de hoje foi assim, ó. O purêzinho de batatinha, ele comeu todo. Aí sobrou arroz e também aqui, ó, um pouquinho de feijão com carne moída e caldinho. Mas ele tá se saindo bem. Eu tô achando que ele tá aceitando muito bem os alimentos. E claro que é um processo, né, gente? Todos os dias, alimentos novos. E aos pouquinhos ele vai se alimentando bem. É, não vai, ele não vai comer tudo que eu coloco aqui, né? Óbvio. Mas eu vejo que ele se sai muito bem, sabe assim? Que ele não rejeita os alimentos. Ele prova tudo e, ó, a carinha dele de felicidade. Né, minha vida? Olha só o menino todo lambuzado de feijão, mamãe. Que coisa gostosa. Então, assim, hoje nós já estamos aí no quarto dia. E eu tô achando que ele tá se saindo muito bem. E não tá rejeitando, assim, os alimentos, sabe? Tipo, ai, cuspindo pra fora, dando birrinha pra não comer. Pelo contrário. Quando ele já vê o pratinho, ele já fica todo eufórico. Aí, quando ele não quer mais, ele faz essa carinha, assim, tá vendo? Tipo assim, ai, quero mais não, já quero sair do carrinho. Aí eu paro. E aí, sobrou essa quantidade e tá tudo bem. Então, só agradeço a Deus, sabe? Porque tá, eu tô vendo que ele tá se saindo bem. Então, é um alívio pra uma mãe, né? E aí é só questão de adaptação, de fase, semana após semana. Você tá de bucho cheio? Almoçou? Você acabou de almoçar. É? É. Agora quem é que vai almoçar agora? Agora é mamãe. É. Mamãezinha que vai almoçar, viu? Mamãe vai limpar você direitinho. E aí mamãe vai almoçar.
você tá fazendo? Você tá brincando, ué? Cadê o carrinho? Mostra o carrinho aqui pras titias, mostra. Cadê o carrinho? Você é apaixonada nesses carrinhos, né? É, você é apaixonada nesses carrinhos, mamãe. Aqui, olha lá. Mostra o carrinho pras titias. Mostra o carrinho pra elas. Olha aqui, meu carrinho, ó. Ó, tem um quatro. É um kitzinho com quatro carrinhos de construção. Né, mamãe? Te amo, pequeno. Sabido. Agora são 3:30 da tarde. Eu tava aqui preparando essa chupeta para José de lanche da tarde, frutinha. Aí eu coloquei manga, olha só como é que fica. E aí eu lembrei que teve um comentário que a seguidora me pediu para mostrar como é que eu faço para colocar a frutinha, né, aqui dentro. E aonde foi que eu comprei esse coisinha. Gente, eu comprei na Shein, mas se eu não me engano tem na Shopee também, tá? Ele vem com mais 3 bicos desse aqui, ao total são 4 bicos de silicone, de tamanhos diferentes. E também vem com um copinho pra encaixar assim e proteger o bico, né? E agora tá sem um copinho porque eu acabei de colocar a manga aqui dentro. E como que coloca? É só abrir aqui, gente, ó. Vem um trequinho aqui, ó. Aí você só faz assim. Fez assim, abriu, tá vendo? Aí você coloca a frutinha aqui e aí fecha. Pronto. Aí agora você dá pra criança, o bebê mesmo fica segurando, coloca na boca, mastiga, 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 mastiga. E quando você vê o resultado final, some toda a frutinha do lado de dentro. Eu já coloquei banana, já coloquei pera e já coloquei também a manga, que ontem foi dia de manga. E hoje ele vai chupar a manga novamente agora. Então esse horário, por volta de umas 3:30, ele fica acordado, brincando. Aí eu vou lá e coloco, como se fosse um brinquedo. Com a comidinha também, sabe? E aí eu só coloco fruta, né? E aí ele fica lá, entretido. Enquanto isso, eu consigo limpar a casa, organizar as coisinhas aqui na parte da tarde. Porque depois ele quer passear, quer fazer a caminhada dele. E aí é esse o momento que eu tenho pra dar organizadinha, deixar as coisas em ordem. Então, assim, eu gostei muito, muito. Quando eu mostrei aqui que eu tinha comprado, várias seguidoras me falaram que também usou bastante, que usa e que é muito bom. E realmente eu gostei muito mesmo, sabe? Ajuda o bebê a ter uma coordenação motora de levar e tirar da boca. E também conforme ele vai mastigando, vai conseguindo extrair, né? Aqui a fruta, sabe? Porque é todo furadinho. Nossa, é muito bom. Eu gostei bastante mesmo. Então fica aí a indicaçãozinha pra vocês. Eu já mostrei antes, né? Mas tô mostrando novamente. Aí eu vou levar ali pra ele. Aí vocês vão ver como que ele fica quando eu coloco na boca dele, viu? O que é isso? Ai, meu Deus! E você já quer? Olha. Olha lá, ele mesmo já pega, tá vendo? Ele mesmo já segura, olha. Olha que maravilha. Gente, sério, isso aqui é uma perfeição. Quem inventou isso aqui tá de parabéns. Olha lá. Olha. Vê que maravilha. E assim, a gente não fica com medo deles se engasgarem, né? Porque assim, eles não se engasgam. Ó. Ele ama, ama. E aí eu sempre deixo ele descamisadinho, porque ele se lambuza todo, né? Aí depois é que eu dou banho. Mas também aqui tá um calor tão grande, ele fica mais assim, mais de cuequinha, de bermudinha, ou às vezes de camiseta, porque o calor realmente aqui não alisa não. Mas olha lá, ó, se lambuja todo, maninha, ele se lambuja todo, ó.
para finalizar o dia, é hora do sagrado passeio de José. Então, lá vamos nós. Vai bem pleno aqui no carrinho, né? E a mamãe também vai bem plena. E assim, com essa imagem de fundo do pôr do sol aqui do nosso sertão, que chegamos ao fim de mais um episódio Valflix. Espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela companhia de cada um de vocês, por acompanhar o nosso dia. E se vocês gostaram, deixa aquele like que é muito importante, me ajuda e me incentiva. Então é isso, meu povo. Fiquem com Deus. Um abraço na família. Se cuidem. E até o próximo Diário da Sergipana.